Se está procurando um monitor bem legal, custo-benefício, que obviamente entrega uma qualidade legal e vai caber no seu bolso, que essa é a proposta principal, hoje eu tenho aqui para testar para vocês o Gamer Ninja Sharingan. E esse é o Tirosso, tudo bom? Eu sou a Loma, estou testando esse monitor há quase 2 meses e finalmente posso falar tudo sobre ele hoje nesse vídeo para vocês. O mais interessante dele é que ele tem um preço muito atrativo, principalmente em épocas de promoção, e eu acredito que é por isso que você está aqui nesse vídeo. Só que não é porque ele tem um preço mais acessível, mais atrativo, que seja um troco de pão, né, pessoal? A gente sempre tem que se planejar bem para ver se um monitor, né, ou outra peça cabe exatamente no nosso setup e se, obviamente, atrai a gente de verdade, se realmente vai sentir ali você vai gostar no uso dele. Então bora lá começar. Vocês precisam conhecer essa promoção da Kaspersky. Sério, o antivírus vai te ajudar muito a proteger os seus dados, tanto em casa quanto fora de casa, e principalmente vai ter VPN e controle seguro das suas compras. Então você pode cadastrar seus cartões com eles de forma bem segura para ninguém pegar, não vai ficar salvo no seu navegador. Dá uma olhadinha nesse vídeo, já testei ele um mês, eu quero testar mais meses aqui, outras funções, e ele tem valores extremamente acessíveis, dá para ficar ainda melhor. Link na descrição, tem 50% de desconto utilizando o cupom Loba, você consegue mais 30% de desconto e você pode selecionar quantos dispositivos você quer. Então, por exemplo, se você quiser só um ou só três dispositivos, você vai ter um valor ainda menor de quem tá ali comprando cinco dispositivos e tal. Até porque você vai pagar esse valorzinho uma vez por ano. Vale muito a pena, vai, galera. Ele tem 24 polegadas, painel VA, resolução Full HD, proporção 16:9, tem uma leve curvatura. Ele também tem 1 ms de tempo de resposta e 180 Hz, além de contar com DisplayPort e entrada HDMI. Ele vem com um cabo DisplayPort, ele não vem com cabo HDMI, e eu até recomendo que você utilize no DisplayPort para atingir sempre os 180 Hz. E mesmo que o seu PC não consiga levar 180 FPS para cima, deixe ativar no 180 Hz, que vai ser bem melhor. Ele vem com uma base de metal bem resistente, facinho de montar e que a gente consegue colocar um pouquinho para cima ou para baixo. Ela não vai fazer mais do que isso na angulação, mas já é suficiente para a gente economizar. Você também pode colocar um suporte articulado futuramente caso queira, porque ele tem VESA 75 por 75. As bordas dele não é tão fina como esperado, mas ainda assim não é igual aqueles monitores bem antigos, né? Tipo, que tem uma borda quase de TV. Então, nesse caso aqui, eu achei bem legal, bem útil ali. Você encontra ele por 699 na terabyte, pelo menos no dia de hoje está assim, mas eu já vi ele por um pouquinho menos nos momentos que tem dias promocionais ou lives da terabyte, coisas desse tipo. Vale a pena pegar nesses dias também para economizar cada vez mais. Ele tem um pequeno design assim para dar um charme mais gamer, né, como a gente chamaria, que são LEDzinhos vermelhos em cada ponta do monitor na parte de baixo. Eu achei bonitinho, apesar de não ser muito fã desses LEDs, principalmente quando você vai jogar no escuro, mas no geral, assim, não atrapalha em nada, não é tão forte. Realmente é pra deixar um pouquinho mais bonito. Pra galera que gosta de vermelho, por exemplo, eu tenho o setup todo vermelho, fica bem show. Ele tem um menu bem simples, tá, mas super fácil de mexer conforme você vai mexendo nele. O menu fica no meio do monitor, embaixo, então é bem tranquilo e cada um dos botões você vai clicando e vai vendo o que que vai passar pra frente, que vai cancelar ou aprovar alguma coisa que você queira. É bem legal você deixar tudo aí no meio, né? Tipo assim, no básico, no padrão, para fazer a primeira configuração. E assim você vai ver como é que são as cores dele. Falando as cores dele, ele atinge até 95% de sRGB, segundo as especificações ali do site de sua caixa. Mas eu também vou trazer aqui para vocês calibrando, tá? Eu calibrei o monitor e aí eu já vou mostrar para vocês, falar um pouco mais das cores. Bora falar sobre seus testes, porque é uma coisa bem interessante também. Antes de mais nada, se estiver curtindo, já deixa like aí, considere virar membro, se você puder ainda for fazer falta, se inscreve no canal, deixa um comentário e agora bora ver como é que ele se sai nos Ghost. Bom, galera, começando por Ghost, acho que esse é o monitor com mais Ghost que eu já testei. Ele tem bastante, ao meu ver, tá? Quem for um jogador casual, que nem nota esse tipo de coisa também, que tá mais pretendendo pegar esse monitor para dar de presente ali, ou se o seu primeiro monitor gamer. Às vezes você tá passando de monitor muito antigo para uma atual, agora é esse que você consegue comprar, pode ser uma boa. Pode ser também legal, que nem eu falei, para um presente para uma criança, tipo sua filha, seu sobrinho, alguma coisa assim. Para a galera mais exigente que consegue reparar em Ghost, não vai ser tão legal. Então, se você é um jogador muito exigente ali de Valorant, CS, Fortnite, COD, saiba que o monitor tem Ghost. Provavelmente você não é o público-alvo dele, mas para a galera que tem como investir ali num monitor até esse valor,
Não é tão exigente, mas casual, vai jogar diversos jogos, não só jogos competitivos. E também, tá pensando às vezes em ser um monitor de setup de entrada ali, o primeiro monitor de entradinha gamer para uma criança, para um adolescente que você quer presentear, é uma boa também. Falando em vazamento de luz, eu também achei que ele tem bastante vazamento de luz. Vocês podem ver que ele faz ali uma parte mais clara, né, na borda de baixo, na borda da direita dele. Se você olhar de frente, vai estar de direita, né? É bastante, pessoal. A meu ver, não acho que é pouco, não. Então, pra galera que gosta de jogar no breu, tem que saber que vai dar uma vazadinha de luz ali quando você tiver nos momentos ali jogando um jogo de terror, por exemplo, que é tudo escuro, vai te incomodar um pouco. Pra galera que é tipo eu que joga de luz acesa, principalmente jogo de terror, que eu tenho bastante medo, aí a gente não vê esse vazamento de luz. Então já pensa mais ou menos como você gosta de jogar, se isso vai ou não te atrapalhar. E se você não manja nada sobre vazamento de luz, dá até uma olhada nos outros reviews que eu já fiz aqui de outros monitores, que pode ser que algum te agrade, e também que você consiga entender melhor sobre vazamento de luz. Agora falando sobre suas cores, que é uma coisa que eu peso bastante, porque eu calibro aqui para vocês, falo bastante sobre isso. E também, pessoal, pra galera que fica procurando esses monitores mais de entrada pra edição, tem que ter bastante cuidado. Esse daqui não é um monitor que eu recomendo para editar, não. Por mais que ele tenha 95% de sRGB, e quando eu calibrei, ficou 99% de sRGB, que o Spider Pro, né, que é um aparelho próprio para isso, alcançou, inclusive tô disponibilizando e vai estar no link do comentário fixado, caso vocês queiram pegar. Só terminei de ver o review antes de baixar e tudo mais. Assim, fica com cores legais, dá para consumir filmes, dá para consumir séries, dá para consumir vídeos no YouTube, conteúdos tranquilos, dá para você jogar diversos jogos, tá suave assim, são cores legais. Mas para edição não, para quem é mais assim exigente com cores, que precisa realmente de cores muito boas para trabalhar, ele não é tão legal. Eu sinto que as cores dele são um pouco mais lavadas do que o comum. Ele é um painel VA, mas ele não tem uma cor tão forte igual os VAs costumam ter, que é uma cor mais saturada, né? Ele é um pouquinho mais leve assim, nas cores não são tão força. Então fica de olho nisso, porque pode alterar o resultado final dos seus vídeos. E é por isso que eu tô dizendo, ele não é recomendado para editar. Mas para jogar no dia a dia, gente, pelo amor de Deus, né? Perfeito. Sei lá, se você quer jogar só um PlayStation 4 mesmo, ligar nele, ou você quer ligar um Switch, vai jogar um joguinho mais simples e tal, poxa, vai curtir, sabe? Você não vai ficar pensando na porcentagem de cores dele. Então fica aqui o aviso pra galera mais exigente e o que que tá procurando nesse monitor. E sobre o preset de cores, que eu sempre que eu disponibilizo, vocês perguntam, para instalar é só no Windows, galera, não tem como instalar ali nos consoles, tá? E aí é só clicar com o botão direito e colocar instalar. Outra coisa também, para vocês utilizarem o preset, eu recomendo que todas as configurações do monitor estejam na padrão, porque assim não vai alterar as cores demais para vocês. Dessa forma fica até mais fácil de configurar caso vocês queiram configurar à mão, seja ali pelo painel da Nvidia ou até pelo Windows. E até mesmo, né, para quem vai configurar à mão pelo menu dele também. Vai testando cada coisinha para ver o que que você prefere mais. Um momentinho para algo muito importante, galera. O Rio Grande do Sul, apesar de ter passado todo esse tempo, as coisas por lá continuam muito complicadas. Então, toda ajuda é bem-vinda. E se você puder parar um tempinho do seu dia aí para verificar se você pode doar de alguma forma, vai ser de grande ajuda, tá bom? Em conclusão, galera, é um monitor custo-benefício muito interessante para quem tá passando ali pro primeiro monitor um pouco mais atual, né? Às vezes tinha um monitor muito antigo. Se você também não tem muito dinheiro para investir no monitor mais top, nesse momento esse é um monitor atrativo para você e que não vai te atrapalhar com questão de ghost nem vazamento de luz. Se for também um presente para uma criança que não consegue ali entender muito bem sobre ghost agora e vai jogar e vai se divertir, porque, meu, criança, você dá um joguinho na mão dela ali, ela vai se divertir, né? E um exemplo, né? De criança, mas a minha mãe usa esse monitor aqui e ela joga de boa ali o Lego Fortnite dela ou outros joguinhos. E você acha que ela vai ligar para Ghost? Então depende muito também de quem tá pegando o monitor para jogar. Agora que vocês já sabem tudo sobre esse monitor, me conta o que que você achou nos comentários. O link dele está na descrição. Caso você for comprar, utilize meu link que ajuda demais. Se vocês quiserem ver outros monitores de outras categorias aqui de monitores para vocês darem uma olhada, eu vou deixar algumas sugestões aqui no lado. Muito obrigado pela paciência de vocês, pela atenção. A gente se vê então no próximo vídeo.